Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje a gente vai conversar sobre a surdez unilateral e as principais dificuldades que ela traz, além, claro, de conversar um pouquinho sobre as próteses auditivas que são indicadas nesses casos. Vamos lá! Bom, pessoal, quero já pedir aqui no comecinho do vídeo para você dar o seu like aqui, porque isso ajuda muito a outras pessoas receberem essa informação. E claro, se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal para receber muitas informações sobre audiologia e fonoaudiologia. Bom, pessoal, vamos direto para o tema então. O que é surdez unilateral? A surdez unilateral é quando a pessoa tem uma audição normal de um lado e uma perda auditiva do outro lado. E essa perda auditiva, ela pode ser por diferentes motivos e diferentes características. Ela pode ser uma perda condutiva, ou seja, uma dificuldade na condução do som, que pode acontecer por malformação de orelhas externa, malformação de orelha média, pode acontecer por infecções de orelha média e intrasotias, né, e tudo mais, e pode acontecer de ser uma perda auditiva congênita, ou seja, que aquela criança tem uma perdinha auditiva desde que nasceu até a idade adulta, ou até mesmo outros motivos, como por exemplo, uma meningite pode causar uma perda auditiva, uma queda, se ela cai e baixa a cabeça, tem uma queda muito grave. Medicamentos, alguns medicamentos também podem causar perdas auditivas. Então, os pais e, claro, todos nós temos que estar sempre atentos para a nossa saúde auditiva. Qualquer indício de dificuldade, por exemplo, para as crianças, se ela está assistindo televisão muito alto, né, que chega até a incomodar as outras pessoas da casa, mas ela está achando que está bom, ou se de repente na sala de aula ela não entende o que o professor fala, se o rendimento da criança cai na sala de aula de uma hora para outra e ela fica pedindo muitas vezes para repetir, fica o quê? Pode indicar uma perdinha de audição, pode indicar uma dificuldade auditiva. Então, o profissional mais recomendado para vocês procurarem nesses casos é o médico otorrino e um fonoaudiólogo. E aí, para os adultos? Para os adultos, as principais dificuldades auditivas também estarão no seu ambiente de trabalho. Então, por exemplo, alguém que trabalha muito no telefone, você vai começar a perceber que parece que só de um lado que você consegue trabalhar melhor, só desse lado você escuta melhor, ou se você trabalha realmente com o público, num ambiente mais ruidoso, às vezes pode ficar difícil para você compreender quem está falando de frente para você, porque tem muito barulho em volta, e mesmo em casa, seria realmente essas mesmas queixas que a gente vê nas crianças, de colocar a televisão muito alto, escutar músicas muito altas. E aqui eu deixo essa dica pra você: se tem alguém do seu lado que tá te dizendo que aquele som tá muito alto, que tá incomodando aquela pessoa, veja bem, porque pode ser que você já esteja demonstrando algum tipo de dificuldade auditiva. É claro que tem pessoas que têm um pouco mais de sensibilidade para um som alto, mas se isso for uma coisa constante, de que toda vez que você tá assistindo televisão, toda vez que você tá usando um fone de ouvido, alguém vem e fala: nossa, até eu tô ouvindo no seu fone de ouvido, isso pode ser um sinal de alerta. Tudo bem, você pode querer escutar uma música favorita um pouco mais alto, né, querer se divertir, mas se isso for constante para qualquer tipo de atividade, esse é um sinal importante de alerta. Procura um médico otorrino, procura um fonoaudiólogo para você fazer todos os exames necessários e dar uma olhadinha aí na sua saúde auditiva. Bom, pessoal, então esse é o básico que você deve saber antes da gente pensar na surdez unilateral. Percebeu as suas dificuldades? Está vivenciando essas experiências? Corre para os profissionais para a gente ver o que está acontecendo, porque outra coisa importante para qualquer tipo de perda auditiva é a intervenção precoce. O que é isso? Assim que for diagnosticada a perda auditiva, colocar o prótese auditiva, já começar a reabilitação. Ainda pensando nas dificuldades de quem tem surdez unilateral, eu vou deixar aqui pra vocês a foto de um post de uma colega muito querida, que é a Estela. Esse post ela fez no Instagram dela, que é o Surdez em Foco. A Estela é usuária de implante coclear e ela tem feito vários posts nesse sentido, falando sobre a perda auditiva, falando sobre surdez, falando sobre as próteses auditivas. Então, pra quem quer conhecer ainda mais sobre isso, super recomendo o perfil dela. Como vocês podem ver aqui na foto, ela falou sobre essas dificuldades que estão relacionadas a entender a fala quando tem ruído, a realmente localizar o som. Na sala de aula, o aluno vai ter muito mais dificuldades, ou seja, tudo que a gente acabou de falar. Então, pessoal,
Isso é muito importante de vocês entenderem. Quando a gente tem uma surdez unilateral, as nossas habilidades binaurais, ou seja, dos dois ouvidos, estarão mais dificultadas, né? Então pode ser que para uma criança ela não desenvolva essas habilidades. E no caso do adulto, ou mesmo de um adolescente, se ele adquirir essa perda depois, pode ser que ele perca um pouco essas habilidades que ele já tinha. E isso, claro, vai trazendo dificuldades. Mas aqui entra a polêmica que a gente vê em vários congressos, que a gente vê em vários artigos e que vários profissionais da área, tanto médicos quanto fonoaudiólogos, estão sempre discutindo, tanto no bom sentido, né, de discutir pra gente gerar informação, pra gente pensar juntos, mas também às vezes um tipo de discussão que alguém tem um posicionamento diferente do outro e aí fica aqui essa dúvida, né? Para quem tem a surdez unilateral, o que fazer? Usar aparelho auditivo ou usar implante coclear? Qual é o indicado, né? O que, que vai ser indicado para cada pessoa? Bom, pessoal, isso é um assunto um pouco extenso. Eu vou recomendar que vocês assistam meus outros vídeos para vocês entenderem melhor como funciona o aparelho auditivo e como funciona o implante coclear e os critérios de indicação do implante coclear. Então, já vou dizer aqui que quando a gente fala de implante coclear, a gente está falando de uma surdez unilateral profunda, quando a pessoa não escuta nada de um lado e escuta bem do outro, certo? Agora, quando a gente fala de próteses auditivas, que é o AAS, o aparelho de amplificação sonora individual convencional, aí a gente tá falando de todo tipo de perda auditiva, porque desde uma perda leve até uma perda auditiva profunda, a prótese auditiva convencional sempre vai ser recomendada. Nem que seja para fazer um teste para ver se você escuta com ela e então, se não escutar, a gente indicar para implante coclear. Isso nas perdas auditivas profundas. Nas perdas auditivas de leve até severa, pode ser que o aparelho auditivo convencional já consiga fornecer algum benefício. Isso eu também falei no meu outro vídeo, assistam lá. Mas a principal polêmica nesse tema é que, assim, escutar com o aparelho auditivo e escutar com o implante coclear é muito diferente do que escutar com uma audição normal. Então, o que a gente encontra em indivíduos que fazem uso dessas próteses de um lado e escutam normalmente do outro é realmente uma dificuldade de se adaptar, porque o sistema auditivo nervoso central está recebendo uma estimulação natural da anatomia da orelha, do jeitinho que ela foi feita, e do outro lado ela está recebendo uma estimulação acústica, ou no caso do implante coclear, uma estimulação elétrica, que já não é tão natural assim. Então, para o sistema auditivo central conseguir se reorganizar e conseguir receber essas duas informações e somá-las, né, e fazê-las ter um sentido, realmente leva um tempo e é necessário fazer terapia com a fono. Além, claro, de todo o processo de regulagem pelo qual aquele indivíduo vai ter que passar, né, regulagem da prótese, regulagem do implante. Então é alguém que sempre vai precisar ir no médico e na fonoaudióloga, vai ter que fazer uma terapia com a fono semanalmente. Então o grande ponto de discussão de alguns profissionais da área é que isso você pode estar colocando um rótulo, né? Você pode estar colocando toda uma rotina de reabilitação, toda uma rotina de médicos, um rótulo, querendo ou não, de surdez, porque vai dar pra ver o aparelhinho, né? E que isso talvez não seja necessário quando o indivíduo tem uma audição normal do outro lado. Por quê? Até pensando na teoria da compensação, que a gente já conversou aqui em outros vídeos, mas se vocês quiserem, posso fazer um vídeo só sobre isso, tá bom? Me avisa nos comentários. Então, quando a gente tem uma audição normal de um lado e algum tipo de perda auditiva do outro lado, o nosso sistema nervoso auditivo central, ele vai se reorganizar para trabalhar com as informações que ele tem. Então, se de repente essa perda auditiva está muito acentuada e essa outra audição é normal, querendo ou não, a gente vai se adaptando, a gente vai se acostumando. E isso é uma coisa do nosso próprio, né, nossa própria plasticidade neuronal, que é justamente essa capacidade do cérebro, do sistema nervoso, de se reorganizar e se readaptar daquela forma. As dificuldades ainda vão existir, eu quero reforçar isso. Por mais que tenha acontecido essa reorganização e esse costume, a gente se acostuma, né? A gente vê isso, a gente se acostuma com tudo na vida. Mas por mais que se acostume, a gente ainda vai sentir essas dificuldades quando comparadas com indivíduos que escutam com as duas orelhas. Então você ainda vai ter dificuldades na sala de aula, em reuniões, seja uma reunião de trabalho em grupo, seja uma reunião familiar, de amigos, né? Às vezes até mais difícil se você tá num ambiente de festa, num ambiente de comemoração, de muita gente conversando, vai ficar difícil prestar atenção em uma pessoa só. Você vai conseguir. Muitas pessoas que têm surdez unilateral se desenvolvem normalmente, falam,
frequentam todos esses ambientes e vivem suas vidas como qualquer outra pessoa. Porém, tem outras que já sentem mais dificuldades. Então esse que é o grande dilema aí da academia, né, das pesquisas científicas, né? Até que ponto o implante coclear ou a prótese auditiva convencional vai realmente ajudar nesses casos, pensando no desenvolvimento das habilidades binaurais, pensando em favorecer, em melhorar essas dificuldades, ou até que ponto ele vai ser um probleminha a mais, porque é um custo ter que ficar indo no médico, na fonoterapia, pagar algum equipamento se ele quebrar. Então isso realmente é um ponto polêmico e que os profissionais acabam divergindo. E aqui, pessoal, entra outro ponto. A gente tem, como profissionais, né, a gente tem que deixar muito claro para os nossos pacientes quais são os riscos e os benefícios de todas as opções tecnológicas que ele pode vir a ter. Então, é claro que, de repente, algum profissional ou outro pense que, para uma criança muito bebezinha, muito pequenininha, que já tem uma perda profunda desse lado e escuta bem daquele lado, talvez seja ideal colocar o implante, porque ela vai crescer escutando daquele jeito. No caso de crianças muito pequenininhas, a plasticidade neuronal que eu falei antes, ela está mais aguçada. Então, eles conseguem se acostumar ainda mais rápido. Então, nesses casos, talvez colocar o implante coclear, colocar uma prótese auditiva e a criança crescer assim e a vida dela já começar dessa forma, para alguns casos pode ser indicado, pode ter alguns médicos, algumas fonoaudiólogas que realmente concordem com isso. Ou não, ou eles podem achar justamente essa outra teoria que eu falei, como ele vai compensar, ele cresce assim e vai compensando. Aí, pessoal, a gente tem que, claro, respeitar a opinião de cada profissional e você, como pai, como paciente, que está procurando uma informação, que está realmente procurando esse diagnóstico, né, essas propostas do que você pode fazer, é interessante você escutar cada profissional junto com a sua família e tomar a sua decisão com base em tudo que ele vai passar para você. Espero que esse vídeo também te ajude um pouquinho a você ter uma ideia do que você vai perder se você não usar nenhum tipo de prótese auditiva desse lado, mas também o que você pode ganhar caso você opte por colocar essas próteses. Bom, pessoal, então aqui, só pra finalizar o vídeo, eu quero reforçar que eu não estou induzindo, não quero induzir ninguém a tomar nenhum tipo de escolha, tá bom? Eu, como profissional de saúde, eu tenho que passar pra vocês as informações que eu tenho. Então, é justamente isso, falar pra vocês quais dificuldades existem e também falar pra vocês o que as próteses auditivas podem ajudar. Mas é claro que isso é muito diferente aqui num vídeo do YouTube, né, eu tá falando isso para um público geral, e quando eu recebo um paciente, que eu tenho todos os exames da mão, que eu tô vendo a família, que eu tô conversando. Então, nada exclui essa consulta, nada exclui essas informações que o seu profissional vai passar pra você. Então, foco nisso, tá bom, pessoal? Confiem nos profissionais que vocês estão conversando. Caso fique alguma dúvida, aí sim, é legal vir aqui assistir esse vídeo, buscar mais informação na internet, conversar com outro profissional. Mas se você escolher alguém para ser consultado e para estar ali perguntando para ele sobre a experiência dele, o que ele te indica, confie nessa pessoa, ela estudou anos sobre isso. Então, por mais que cada profissional realmente tenha um posicionamento, tenha uma preferência, talvez, mas eticamente ele deve te falar todas as opções e deve te mostrar tudo que você vai e que você não vai atingir com cada uma delas. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. De novo, eu vou pedir pra você deixar o seu like, deixar aqui seu comentário se você tiver alguma dúvida, porque esse tema realmente pode gerar dúvidas. E se tiver alguma sugestão de outro tema, de alguma outra coisa que eu não falei por aqui, deixa aqui nos comentários também. Me segue lá no Instagram, que eu falo muito mais sobre isso, claro, com um pouquinho da minha vida pessoal. Continue me acompanhando, espero ver vocês aqui da próxima. Até breve!